Oi, crianças, tudo bem com vocês? A aula agora é matemática, mas antes vamos contar de 10 em 10. Vamos lá? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Página 50, podem colocar a data de hoje. Hoje é dia 13/8/2020. Vamos lá? Atividade número 10. Observe os formigueiros a seguir. A. Este formigueiro tem 8 formigas. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Correto. Vamos colocar o número 8? 8. Agora vamos saber se é uma conta de adição ou subtração. O formigueiro a seguir tem 5 formigas a menos que o anterior. Que significa? Então é uma conta de subtração. Desenhe a quantidade de formigas que ele tem e complete a frase. Você vai desenhar e pintar o formigueiro. Bom, se o formigueiro a seguir tem 5 formigas a menos, eu vou fazer a conta de menos, subtração. 8 menos 5, porque ele está falando aqui. O formigueiro a seguir, que é esse aqui, tem 5 formigas a menos que o formigueiro de cima. Então, como é que fica essa resposta? 8 menos 5, 8 menos 5, 5, 6, 7, 8, correto? 8 menos 5, vou tirar 1, 2, 3, 4, 5. Então, quantas formigas esse formigueiro tem? 3, fazendo aqui uma conta de subtração. Esse formigueiro tem 3 formigas, correto, crianças? Página 51. O que que você pode fazer? Coloca na aula, eu explico o enunciado, dá o pause no vídeo, faça a atividade e depois você confere a resposta. Tudo bem? Você mesmo vai fazer a sua correção. Página 51. Atividade B. Esse formigueiro tem 6 formigas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O formigueiro a seguir tem 4 formigas a mais, não é uma conta de subtração, agora é adição, a mais que o anterior. Desenhe a quantidade de formigas que ele tem e complete a frase. Então vamos lá. Esse aqui tem 6. Agora eu vou fazer uma conta de adição. O formigueiro a seguir tem 4 formigas a mais, ou seja, ele tem 6, mas ele tem 4 a mais. Mais 4. Então, quantas formigas vocês vão desenhar nesse formigueiro? 6 mais 1, 2, 3, 4. 10. Pode usar reta numérica, material dourado, risquinho? Pode, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora aqui 4. 1, 2, 3, 4. O que que você precisa fazer na adição? Contar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse formigueiro tem um total de 10 formigas. O que que você vai fazer? Pintar e desenhar o formigueiro. Desenhar 10 formigas nesse formigueiro. Tudo bem? Página 52. Atividade 11. Resolva as operações a seguir conforme o modelo apresentado. Preste atenção nas palavras mais e menos. Tudo bem? Deixa eu só diminuir a espessura. Vou mudar de cor, vou colocar azul. Só vou. Ah, tá aqui pequenininho. Que azul fica melhor, né? Vamos lá. Aqui tem um exemplo. Um tem um animal representado mais dois é igual a três.
Aqui nós temos a escrita e aqui nós temos o símbolo. O 1, o sinal do mais é igual a esse, a ponteira do mouse aqui, né? Da adição. 1 mais 2 é igual a 3. Como que eu faço? É mais a adição. Então, eu vou contar. 1, 2, 3, o resultado é 3. Ah, 1, 2, 3, 4. Vou colocar a quantidade aqui embaixo. 4 mais, voltar fazendo, então eu sei que eu vou fazer uma conta de adição. 1, 2, 3. É igual a, o que, que eu preciso fazer? Contar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É igual a 7. Muito bem. Ou eu vou colocar aqui. Agora eu vou fazer com o símbolo da matemática. 4 mais 3 igual a 7. Tudo bem? Aqui, a B. 1, 2, 3, 4. 4 animais aqui. Mais, então é uma adição. 1, 2. Vamos colocar o 2 aqui, que é o total que temos nesse outro quadro. É igual a. Eu preciso agora saber o resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Ou, agora eu vou fazer usando o símbolo da matemática. 4, a primeira quantidade, sinal da adição mais 2. Igual, vou colocar então a resposta, o total, igual a 6. Página 53, vou esperar dar o zoom, você dá um pause, faz você sozinho, depois você liga o vídeo e você faz a correção. Tudo bem? Página 53. Aqui, letra C. 1, 2, 3, 4. Quatro animais aqui. Menos, ou seja, não estou mais fazendo adição, agora aqui é uma conta de subtração, menos 1. Como que eu vou fazer então? Desse meu total de 4, eu vou tirar 1. Tudo bem? Ó, você tem um total de 4, você tira 1. Qual o resultado? 1, 2, 3. 3, muito bem. Eu não vou adicionar, não vou somar. Agora, vamos usar o símbolo da matemática, ó. Menos, então, ó, 4, menos, sinal da subtração, 1, igual a 3. Tudo bem? Letra D. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Número 6. Menos, é uma subtração. 1, 2, 3, 4. O que que eu vou fazer aqui? Do meu total de 6, eu vou tirar 4. 1, 2, 3, 4. Quantos me restaram então? 1, 2. Tudo bem? Faz aí no dedinho. 6 menos 1, 2, 3, 4, 2. Agora vamos montar usando o símbolo da matemática. 6 menos 4 igual a 2. Crianças, o meu número não fica certinho, mas eu sempre tento arrumar. Eu vou arrumar o número 6. 6 menos 4. Ele vai apagar o 4. Ó. Menos 4 igual a 2. Muito bem. Atividade 12, ligue cada cálculo ao resultado correspondente. Temos adição, 12 mais 5, 3 mais 8. E subtração, 4 menos 2, 15 menos 5. Aqui temos o resultado, 10, 11, 17 e 2. E aí, você vai tentar fazer sozinho? Faça e depois você liga o vídeo de novo para você corrigir. Então, vamos lá. 12 mais 5, eu vou acrescentar. Pode usar a reta numérica? Pode. Então, vamos lá.
O 12 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ou, cheguei na casa de número 17. Ou 12, vou guardar o 12 na cabeça. 12 mais 5, 12. 13, 14, 15, 16, 17. Muito bem. Então, eu sei que o resultado é 17. 3 mais 8. Como que você pode fazer? Guardando o número na cabeça, pode fazer risquinho, bolinha, pode usar o material dourado, a reta numérica. O que que acontece? Você tá aqui no número 3. Espero que estejam vendo, ó. 3, você vai andar 8 casas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você chegou na casa de número 11. Vamos lá? O resultado é 11. Muito bem. Agora vamos para a subtração. 12 menos... Desculpa, 4 menos 2. Tô com 12 na cabeça. 4 menos 2. 4, do total de 4 eu vou tirar 2. 1, 2. Sobrou 2. E 15 menos 5. Lembra da reta numérica? Você tá aqui no 15. Você vai voltar 5 casas. Lembra a subtração? Você vem para a esquerda. 15. 1, 2, 3, 4, 5. Você chegou na casa de número 10. Então, 15 menos 5, o resultado é 10. Tudo bem? Página 54. Atividade 13. Utilize a reta numérica para resolver as operações como no modelo a seguir. Então, vamos lá. Vocês vão utilizar a reta numérica. Vamos utilizar a reta numérica aqui do livro, né? Porque vai chegar um momento que a gente só tem até o número 20. 13 mais 2 é igual a 15. Valor inicial é 13. Andou duas casas, chegou no número 15, que é o resultado final. Vamos para A. Eu vou usar aqui a bolinha também. Ok? A. 13 mais 5 é igual a 13. Estamos aqui, ó, na casa de número 13. Mais 5. Vou mudar a cor, que é a bolinha com resultado final. Então, eu vou usar, vou andar 1, 2, 3, 4, 5. Correto? E aí, vocês conseguiram chegar? Então, nós andamos para a direita, porque nós aumentamos o número, correto? Ó, nós andamos aqui para a direita, ó. Paramos na casa de número 5. Pode fazer. Posso? Vou fazer tudo de azul, tá, turminha? Então, qual é o resultado dessa conta? 18. Ou, guarda o 13 na cabeça. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tudo bem? Vocês sabem que eu vou arrumar esse número, que não ficou bom. Aí, ó. É 18, tá, turminha, o resultado? Vou chegar lá. O 1 e o 8. Mas que ele tá meio desgovernado aqui, o meu mouse. 1 e 8. Ai, crianças! Deixa eu ver se com o número, com a caixa de texto é melhor. Peraí. Não, também não ajudou muito. Deixa eu ver. Aqui, fica melhor. Ok. É igual a 18. B. O número 17 menos 6. O que que a gente vai fazer agora? Posso fazer tudo azul? Vocês entendem. Valor inicial, ó, o número inicial é o 17. Menos, o que que eu vou fazer? Eu vou para a esquerda, porque eu estou diminuindo o número. Menos 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Correto?
Cheguei aqui. Cheguei na casa de número 11. Então eu andei, ó. Um. Ah, não é isso. Espera aí. Deixa eu fazer o risquinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Chegamos na casa de número 11. Muito bem. 11. 14, atividade 14. A reta numérica nem sempre aparece representada a partir do zero. Observe as retas a seguir e complete os espaços com os números que estão faltando. O que que vocês vão fazer? Lembra que nós conversamos que o número é infinito? Então a reta numérica às vezes não começa. Aqui começou do 73. Correto? Só que está faltando o número, vocês precisam completar. 73, 74, 75, 76, 77. Que número que é aqui? Depois vem o 79. 78. Melhor que a caixa de texto. Para não ter problema de 78. Então, ó, o 7 e o 8. Vai ficar um pouco pequenininho. Deixa eu ver se eu consigo arrumar. Aqui, deixa eu ver se eu consigo trazer ele pra cá. Ele ficou até da mesma cor, vocês conseguem reparar? Deixa eu colocar ele de vermelho. Melhor. 78. Entre o 77, o 79 e o 78. 79, 80, 81, 82, 83, 84. Depois do 84, antes do 86. Que número que é? 85. 85. Deixa eu ver se ele deixa eu arrumar ele aqui certinho na reta. Não, não ficou muito na reta, não. 85. 86, 87, 88, 89. Entre 89 e o 91. 90, correto? Cá. 90, 91, 92, 93. A reta numérica B. 40, 41. Nós estamos então fazendo a ordem crescente do menor para o maior. Lembrando que nem sempre ela começa do número zero. 40, 41. Próximo número aqui. E depois vem o 43. 42. Correto? Deixa eu já arrumar ele aqui. 43, 44. Qual que é o próximo? Depois vem o 46. Opa, 45. Correto? Deixa eu colocar ele aqui. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 e depois o 53. Quem está entre o 51 e o 53? O 52. 52. Correto? Deixa eu colocar ele aqui. Tudo bem, crianças? Deixa dar um zoom. Ok, então nós completamos a reta numérica. Deixa eu só arrumar esse número que para mim não tá bom, não. Não, não é para apagar tudo, eu só quero apagar o número. Não ficou bom, né, turminha? Ó, esse aqui é igual a 11. Um, um. Muito bem.
Tudo bem, crianças? Vamos para a página 55, a última do dia, na aula de matemática. O que eu aprendi? Nesta unidade, aprendemos que para juntar e acrescentar, utilizamos a adição. Lembra aquela conta do sinal de mais? Então, o que que nós fizemos? Juntamos, né, todas as bananas dos dois macacos, depois juntamos borboletas. Para separar e retirar, utilizamos a subtração. Fizemos a atividade dos pássaros, que nós separamos os azuis dos verdes, a atividade lá da árvore das maçãs. E falamos da reta numérica. A reta numérica ajuda a realizar operações, tanto adição quanto subtração. Tudo bem, crianças? Essa aula de matemática fica por aqui. Até a próxima. Se ficou alguma dúvida, podem me procurar. Fiquem com Deus. Até!